Agora sim, olá, eu sou o Cão estamos começando mais um programa rolando E hoje, como sempre, um programa especial Copa do Mundo, Copa América, Copa Sermofu. Tudo que vocês sabem que está acontecendo no momento, ok? E hoje, olha só, meus queridos Nós vamos começar diferente, nós vamos começar primeiramente Falando da Copa Sermofu, ok? Que é na... na terça-feira, terça-feira? Não, segunda-feira, terça-feira? Deixa eu ver, os jogos são na... Terça e sexta, tá certo? Na terça-feira já teve jogos, ok? Já acabou uma semifinal, tudo mais. O Lennox Classicão Lennox facção, avançou já para a próxima fase. E também o time do Reco, sim, gente. O Reco venceu o Amigos do 10 e avançou de fase, ok? Agora amanhã já tem mais dois jogos. Já jogo Estrela Vermelha, que é o time do Totonho. É isso, se eu não tô enganado. É o time do Totonho. E eu já tô com a tabela de jogos aqui, ok? E já vamos lá. Amanhã tem quartas de finais, ok? Tem mais dois jogos da Copa Sermofu. Na terça-feira teve dois jogos onde o Lennox Facção avançou nos pênaltis sobre o Den Bosque Juventude, time do Ramon de Roque, um dos melhores centravantes do futebol amador. E também teve amigos do M10, M10 contra o time do Barça Reco, que é, vamos dizer assim, é o Real Madrid de Mão da Fumaça, Sim, todos os melhores jogadores aqui do Amador jogam é, de Mão Fumaça, claro. Jogam lá no time do Barça Rec. O Collor, Sebinho, é, Scheider, Diego, Jeremias, que já foi até profissional. Todos jogam lá. Eles avançaram de fase e vão enfrentar o Lennox Facção na próxima fase. E amanhã já tem mais dois jogos. Amanhã tem o Atlético PV é, da JDA Sistema. Não sei porque o cara bota o nome tão longo. Não sei mesmo. Vamos lá, Atlético PV. Mais simples. Joga contra o segundo bairro, Ressaca, contra é, Barra também, porque olha, eu não sei porque tem esses nomes longos, já falei. Fala só um nome, Demboski, tem mais um Demboski. Essa é a primeira partida, então, Atlético PV contra outro Demboski. Essa é a primeira partida, amanhã no Rui, ok? Acontece a partida amanhã no Rui e o último jogo é a, ó, mais um, vou para falar para vocês, olha só, é Gráfica Pro, daí tem Criplast, tem LB primeira D, sei lá também, nem sei o que significa. Mas, OK, tem esse time aí que é o Gráfica Pro, vamos falar assim, Gráfica Pro é como tá aqui. Gráfica Pro contra o Estrela Vermelho, OK? Para quem não sabe, eu, ah, não, agora que eu vi, o primeiro D e o primeiro C é o a classificação, OK? Em que posição que eles terminaram. Então, ok, o a gráfica, eu sei que é gráfica Gráfica Pro enfrenta o Estrela Vermelha amanhã também no Rui Barbosa Aí depois é, se os dois vencedores de amanhã se enfrentam na semifinal Lembrando, o prêmio da Copa do Sermão foi de R$ 1.500 Segundo colocado ganha R$ Daí o terceiro acho que ganhava R$ 600 ou 500 Só sei que o quarto colocado tem, ganha R$ 400 reais. E olha, já vai tá aí uma boa festinha para os jogadores que, Quarto colocado, não campeões. Os campeões vão fazer uma baita de uma festa, é óbvio. Mas então são esses aí os jogos da Copa Sermonfu amanhã, ok? Lembrando, já estamos quase no fim, já estamos nas quartas. De finais, a Copa Sermonfu foi, foi muito bem organizada. É uma das melhores competições que tem para cá do futebol amador. Ela é muito bem organizada, mesmo, ok? Então, continuando. Ontem teve FJF Master, ok? Teve o um Intocável esse Master contra o Porcs. Pra quem não sabe, o. Ah tá. Continuando. Bom, primeiro, depois a gente fala. Primeiro, a gente vai cumprimentar o pessoal. Que o Antônio Oliveira chegou. Depois de um bom tempo, ele voltou. Então vamos lá, a roda ali pra cima, porque eu não tô enxergando ninguém. Olha, eu vou contar pra vocês, eu sofro Porque olha, fica a luz ali na frente Não tem que virar pro lado, virar pro outro Abraço pro Antônio Oliveira Abraço pra Marcinha Silva Fernandes Abraço pra Ivan Brutos Abraço pra Sterovs e Jonathan Steinbach Pra quem não sabe, é o Bocão Ok gente, eu sempre falo dele aqui O Bocão que é um cara é muito gente boa mesmo Abraço pra Pepe Viana, abraço pro Flávio Pereira Abraço pro Beto Madeira Ô oh, querido E também abraço pra Me Beto Que é o outro Beto Madeira também o Outro não, é o mesmo e agora, Antônio Oliveira, que estúdio chique é esse? Viu, Antônio Oliveira? A gente, ó, ó, olha só. A gente, parece a sombra ali embaixo, ó. ó. Eu vou levantar, o Rally vai arrumar em segundos. Vocês vão ver. Ai, ai, vai lá, meu diretor de áudio e vídeo. Pronto. É isso aí, gente. Nosso cara ali é perfeito. Vocês vão assumir. É por conta da sombra, ok? É muito, cara, é muito difícil mesmo mexer com esse negócio de croma aqui. A gente, ó, a gente começa meia hora antes, na né, ralha? A gente fica meia hora uh, antes. Tentando arrumar tudo detalhezinho, mas sempre fica ainda. É muito difícil. Então, continuando, nosso convidado daqui a pouco já está aí. Pode botar lá, para terminar e complementar o pessoal. O Hallio tá achando ele, o, Hally, o Hally tá enrolado, hein? O Raler tá lá no texto, áudio. Agora sim. Continuando, o Antônio Verde, que estúdio chique é esse? Sim, a gente estreou na. Foi quando? Quarta? Foi, né? A gente estreou na quarta-feira, ok, gente? E agora, no estralar de dedos, vocês vão ver entrar um homem bonito. Sim, um homem bonito. Muito bonito mesmo. Pode entrar o convidado mais bonito da TV Sul. Vem cá, pode vir, pode vir. Pode vir, pode vir. Entra aqui, senta aqui. Como é que tá, senta aqui. Pode sentar aí, senta aí, pode sentar, tudo bom? É, de fato, é um, boa tarde a todos, boa tarde ao canal. Tá pouco? O um pouquinho, garganta meio arranhada. É, é que eu cantei a noite toda, como eu sou homem bonito, né? Então. Tá. Tava mandando toda. as cantadas, então? É, claro, ah, eu cantei o claro. um é um bodegueiro. Tá co comecei é. a cantar o bodegueiro. Das 8 horas, fiquei até 2 horas da manhã, não saiu nem uma cachacinha É pra você ver como eu canto bem. Canta ah, bem, é é, é, gigante, é? é? é, porque pra quem não sabe, geralmente é quando eu falo. Tô... Tá ruim aqui? É o é. microfone? Não, não, era voz. Era a voz? Poxa vida. Ah, melhorou assim? Beto do céu. Ah. Tava can cantou bastante mesmo. Cantei bastante Desde as oito da Fa noite até as duas da faz manhã. Faz uma previnha pra nós então, vai. É. é Dá eu, aquela cantada? Não, é... canta um assim pedacinho pra é... nós. Cantar um pouquinho? Pode cantar. É, é, vai. Não, não vou, ah. eu, vou, eu, vou, eu vou acabar quebrando o teu programa ao meio. Ah, tá bom. É, então tá. É, eu tava louco pra ver o Beto é. cantar. Não, não, que não... Deixa eu ver. não cantei o um Budegueiro. Ah, tá. Conversando ele pra vender fiado. Ah, e comecei às oito da noite, terminei às 2 da manhã. E ganhou um salgadinho? Eu não consegui. Não ganhou um salgadinho? Não ganhei nada. O cara não confiou em mim, cara. Pra ver como a minha cantada não é nada boa. Não cantou Boate Azul, né? Não. não boate Azul boa, Não cantou não Boate não sei, Azul. Né? Boate Azul. Gente, vocês, gente. Cantem Boate Azul pra mulher de vocês. É muito. Ah. Aqui ó, é no um violãozinho. Doente de amor. Procurei remédio na vida noturna, Vai, aqui, ó, É bom, bote azul é bom, Show é bom demais. De bola, azul, é uma cara. música decente ainda. Música decente, sim, sim. Mas, ok, Beto. Vamos pra Copa Simofô, que então. eu tô empolgado com então. a Copa assim, Tá no final já, né? Oi? Abraço pra Max Paulo e abraço pro Anderson e José Abel, é isso? Então, é isso mesmo, senhor Beto. Você que está usando ali de fora, a Copa foi está na final. Viu? Estamos no final do o campeonato. Final. São, amanhã acaba os dois últimos jogos das quartas finais, depois é a semifinal, depois a final. Uhum, bacana. É. Muito rápido. É, pena, pena que a gente não vai conseguir transmitir ao vivo, né mas nós vamos estar lá para assistir esses jogos que são, de fato, muito bom porque a Copa Semofu é uma das melhores. Copas que acontecem durante o ano. No futebol né? amador, isso é, é. futebol amador. Ela tinha parado por um período, por alguns anos sem, sem ser realizada, mas agora volta com tudo, show de bola. Todo mundo tem que prestigiar a Copa Semofu, afinal de contas. É um evento que ela tem a iniciativa da Semofu, claro, né? não podia ser, Copa Semofu, iniciativa da Semofu, a promoção da Semofu, que a, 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 contempla a, equipes. De seis municípios aqui da região. Bom, né? Isso Pô, mesmo. E outro que está acabando também é a FJF Master. FJF Master, para quem não sabe, tem FJF, tudo mais lá, até 30 anos. <laughs> e a FJF Master é, na verdade, é saúde, né? Ah, não. É, foi. Tô, tô aqui meio. Tá tipo, roco, Um garrotilho pintando é, caneca tá com... Que coisa! Vamos lá, levando chata. um abraço pro Rálio arrumar Vai, Rálio, Pode clicar? Vai, clica novo. Isso aí, perfeito. Parabéns, Sérgio. Você tem potencial. Acredito no seu potencial. Tava tá tudo certinho, gente. Vocês viram na quarta-feira tinha uns negocinhos verdes. Mas hoje <laughs> tá tudo certinho. O negócio tá bom, hoje, gente. Cara. Nós olhamos pra câmera e olhando lá pra TV, né, então... É, a gente tem que olhar lá, olha aqui, olha lá, olha aqui, ó. Rapidão, tem que ser rapidão. É, gente, esse fundo maravilhoso. Não sei se vocês gostaram, provavelmente deve ter gostado. Se não gostaram, é, eu gostei, então tá bom. Bom. Tá bom. Vamos dar é, um abraço para quem não falou. Vamos lá. Um é, Antônio Oliveira, um so, solta a voz, Beto. Vai. <laughs> Grande Antônio Oliveira, que não assistiu a gente semana não, passada. Não, não nome, perdeu nome, justamente com... a estreia. A estreia, cara. mas hoje saiu o Antônio certamente está. Bate palmas aí, Antônio, você não pode fazer as críticas também. É, o, o Antônio, que nós estamos programando, algumas transmissões ao vivo aí pela, pelo nosso canal, de alguns eventos esportivos, e o Antônio, claro, já é, é o nosso narrador. Isso, isso e é o, o melhor narrador da região sul eu quero saber quero ver qual é o, o, o homem forte ou a ou a mulher destemida aí que diga que não quero ver. Eu? Mulher que aqui, tu, Cauã, com a mão desse tamanho, é. não um é? Grande. Não, o Cauã não se conta. Ah, tá. É porque ele, eu... ele é pouca sombra, não se é conta. É que eu sou forte, até demais. Né? Forte é, demais. É outro, nível. Muito assim, grande, Esse, né? muito grande. É alto, alto, né? Tá alto. Nossa. Você é tá muito tá... brabo, Cauã. Dá tudo tu, tu é a medo. Cara. uma cara de mal. Deixa eu colocar aqui, ó. Uma cara Poxa de mal. De que agora. De vida. Pede pra sair, pede pra sair. É isso aí, pede pede pinico. Bota, tarde, Raleia. continuar cumprimentando o pessoal, Raleia. Vamos lá. Isso mesmo. Abraço para Rudemar Simões Marques. Nomezinho grande, hein, cara? É, Rui de Mar Simões Mar Mar Marques. O meu Calão Oliveira Coelho. É complicado, né, gente? Meus nomes tão bonitos, chique. O meu ah, Oliveira e Coelho. E com Deus do céu. Mas, ok. É isso aí, então. Continuando aqui, meus queridos. FJF Master só pode jogar jogadores acima de 30 anos, ok, gente? E olha, é uma competição muito boa mesmo. Ontem o querido esse que é treinado por ele, Marcelo Madeira. Marcelo. Um grande treinador. Ótimo treinador. Vou contar pra vocês. Melhor. Que, não, que temporada desse cara tá voando. Copa Sermão Fu, o time dele está onde? Na semifinal. FJF Master, o time dele tá onde? Na semifinal. O cara é, tá voando, é, né? O cara é bom, cara. Tá o cara é bom, né? Parabéns aí, que Marcelo. Que treinador. olha. né? Abraço pra Ana Silva da Sirva. Sirva. Ah, Ana Silva... Oh, da Silva? Ana Silva da Silva? Oi? É. Ana Silva da Silva, Rudimar Gomes. Depois que o Botafogo perdeu para o Grêmio, o Romulo Aguiar sumiu. É, sumiu. Nunca mais ouviu falar do Romulo Aguiar. Saiu daqui, nem apareceu mais. Ô, ah, oh, Romulo! Escutei. Onde tu anda, vivente? Nem escutei mais falar desse Romulo. Não veio mais falar do Botafogo. Acho que tremeu. tremeu. É. Abraço pro Renan... Oliveira e abraço para Adriana Guglielmi. Então, continuando. A FJF Master está na semifinal? Na verdade, não. Está na semifinal para o time do Intocáveis. Por quê? O Intocáveis com uma rodada a menos. É, eles jogaram até agora seis jogos, ok? Jogaram seis jogos. Ganharam cinco e empataram somente uma. O treinador é bom, né? É, então, a é bom. também, né? É. E é. com isso, pra quem não sabe, o primeiro. Seria bom transmitir um, um, uma final dessa semifinal? Seria final, bom, é uma competição vivo, muito né? boa. É. Quem ainda não... dá tempo, é, é só o pessoal aí entrar em contato com o. Outro. Pra quem não sabe, o primeiro e o segundo colocado vão direto pra semifinal. O primeiro e o segundo. E os outros, deixa eu ver, os que sobraram ali até. Não sei, gente, agora esqueci, eu acho que é o quinto Não sei, eu acho que é o primeiro. Sobra, acho que vai o primeiro pra semifinal. Ah, primeiro. não sei, fazem as contas aí. Só ó, se... oh, o intocáveis. Como ele avançou em primeiro, com uma rodada a menos, ok? Ele já é garantido em primeiro e classificado. Ele já está direto na semifinal, ok, gente? Ele já está na semifinal com 13 pontos. O segundo colocado dental também tem 13 pontos, mas já jogou todos os jogos. Na última rodada o, Inter, o Caso vai enfrentar o Cabeludos que é o último colocado com somente um ponto, ok gente? O Renan Oliveira botando ali, puxa saco do pai não, é que o treinador é bom né gente fazer o quê? O treinador é bom nós o time não perdeu esquecemos, nenhuma. eu esqueci o sobrinho e o Cauã esqueceu o pai nós estamos falando aqui do melhor treinador dessa Copa, caramba é, isso mesmo. Temporada aí das duas temporadas aí o cara tá voando. Tá na semifinal da e Copa Sermófono. Semifinal do FJF Master. O oh, que disputa tá indo longe? É, Não é sei. Sempre. A seleção fica de olho. Claro. O Tite fica de olho. O Tite, tite, o tite, que tite, que tite de fica olho. de olho. Não querendo iludir. <laughs> Mas é o futebol brasileiro, né? Nunca vi um time dele aí ganhar de 1x0, 2x0. Hum. Ou ganha, ou ganha. É isso aí, treinador bom é isso aí. Treinador bom é coisa. Isso mesmo. Coisa. Então, continuando, Intocáveis e já classificou em primeiro está na semifinal. Os outros times vão brigar ali nas quartas e finais ainda, mas já sabe que é o campeão, né? Com Madeira no, no comando. É. Nem precisa, eu já entregava. Assim, né? O ano passado, né, FGF, ah. deu, deu ah. o WO ali. Não, mas olha só, ano passado na né? FGOTF <laughs> por quê? Quando o professor Madeira não tava, o time é. terminou em sétimo. Quando ele chegou, terminaram em sexto. Eu na subir de subiram uma colocação agora, e com o elenco que ele tinha, ele fez Sol muito bem, fez muito bem, treinador é bom, treinador é bom, Renan Oliveira ali que só porque sabe dar uns, uns tapas diferenciados, <laughs> só porque joga um pouquinho, só um pouquinho, só um, um pouquinho, mas é ah, ok, não é lá esse rapaz, é, não, é, bolão, é, é, bolão, é, é menor joga do que eu, que eu cara. Imagina, ele é menor do que eu esse Renan Oliveira, em 30 e poucos anos já é menor do que eu. Menor. o Renan. Esqueceu de crescer, né, Renan? Você joga um bolão, né? É, o cara é bom, joga, o cara é bom, o cara um é bom bolão. demais, ah, principalmente toma, jogando. Vamos admitir aqui, caramba! Isso mesmo. Esses? Não, eu tô pensando em formar um time. Sabe como? De Pebolim. O Renan vai ser meu meio-campo. Os poucas sombras do, do Pebolim. O Renan vai ser meu meio-campo. É. Sim, ele pode, tem 1,50m. Um Dá de coisar certinho oh, ali, ó. Caramba! Quem é. diria? Eu zoando alguém para o da altura, hein? É. Quem diria? É. O, o, o campo dos gigantes. Isso. Os poucas sombras. O nome do time vai ser Grandes jogadores. Os grandes jogadores, grandes pequenos jogadores. É, gigantes pequenos, né? É, Pequeno, gigante. Pequeno, gigante. Pequenos gigantes. Pequenos gigantes. Pequenos gigantes. Pequenos gigantes. Vai ser esse o nome do time? Já está anotado. O meu querido professor Madeira, ele como é um jogador um treinador completo. Ele me mandou aqui, ó, pedir a tabela só da Copa Sermofu. ele mandou tudo, mandou classificação, tabela de jogos, tabela da artilharia, o cara é completo. E o artilheiro da competição, tava aqui, ó, o da oh, Copa bem Sermofu. Bem. é o Átila, da Gráfica GB. Ele tem nove gols marcados, rapaz, o cara faz uh, gol, hein? O cara hein? é bom, hein? Rapaz, eu acho que, uh, deixa eu ver aqui, do Lennox, não sei se tem alguém procurando. Tá do Lennox? Aí. Tem o Eduardo, nem sei quem é o Eduardo. Quem é o Eduardo? Acho que é o Pimenta. Oi? Ah, tá. Antônio Vera. mas vocês começaram às 15 horas. Ah, mas vocês. Ah, tá meio complicado ali. Mas vamos lá. Mas vocês começaram é, que horas? É, porque era on... é, 3h15 e, e eu tava esperando vocês não entraram na quarta-feira. Ah! Tá explicado, então. Ah, Nós tivemos um problema aqui de, aham, de abertura, então tô tá explicando. Antônio, nosso, nossas mil desculpas aí. Tudo tá certo, nós. Como a gente atrasou 20 minutos, a gente pede 20 desculpas. 20 minutos de desculpa pra você. 20 minutos de desculpa. Vamos isso. ficar aqui. Desculpa, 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 desculpa. desculpa, desculpa. <laughs> Oi, Ralé? É, só um. Ah, Mas vamos grande lá grande Antônio Oliveira. O cara é sensacional. O, o melhor narrador do sul do, do sul do estado de Santa Catarina. Continuando... Pronto, pra valorizar o cara. Continuando, o Real é Bortolim. Que top. Ah, tá, top esse estúdio. Sim, vocês também, A gente pode dar soco. Nem ó, você não. Próximo. A, a próxima vez que esse cara, esse Realdinho vir aqui, nós vamos. A botar... gente vai botar ele pra v... tocar em barretos. Em Barretos, isso? Quer mesmo? tocar em barretos, Realdinho? Claro. Vem aqui que a gente realiza claro. teu sonho. Não, vamos botar a imagem dele aqui no nosso fundo, aqui, ó. Pronto. Sim, sim. Claro, fazer um grande Olha, espetáculo aqui com o Realdinho. Oi, Real Vamos botar o Realdinho tocar no vulcão. No vulcão. <laughs> Rália, tem a possibilidade apelo, de a gente né, viajar pra Lua agora, Ralha. É, agora. Consegue botar aí? Não dá. Ah, não dá. Não eu dá eu estava não que que? Eu queria ir para Lua agora. Ir para a Lua. É, o Raul não, não consegue vamos botar nada um na ali, Lua. Não vamos avacalhar que está muito bacana. Oi, Hally? vamos fazer um estúdio na Lua. Vamos fazer uma hora delas. vamos fazer okay. lá no. Nós vamos fazer estúdio na Lua, ok gente? Vocês vão ver, a gente vai vir com um programa na Lua, porque a gente é bem. Claro. Abraço para. Abraço para Simone Amador Vieira. Mas continuando. E abraço, Alisson Beltrami. É isso aí. Então, Grande abraço. Então, continuando, o FJFJ tá aí. A FJF Master tá acabando. Já tem o campeão. Vai ser intocável, sem dúvida. E tem dúvida ainda? Campeão. Tem dúvida? Não, não tem. É, Nem É o Marcelo que é o treinador? É ele não, mesmo. Não, não tem dúvida. Não, não tem dúvida. É o Marcelo mesmo? É? Ah, não, não. Tal, tal do não Madeira? É, não. Tal. Não, o campeão, de certeza. É, isso, isso tá, assim, tem um ar familiar, né? É. É. Bem familiar. <laughs> Ou tipo, que paga as contas lá em casa. É, eu, eu, um, daqui a quanto tempo? Na, na Já, na próxima semana? Olha, eu acho que vai umas duas semanas, três semanas. Vamos ver, quem sabe a gente vai lá e faz uma transmissão ao vivo dessa final, se. né vamos, vamos pensar nós três aqui. Depois nós vamos discutir aqui, vamos. Se o, ah, nada aqui, tipo assim, ó. Se vai. tocar a visão pra final, nós vamos fazer, um, quem sabe, uma, uma transmissão ao vivo. Assim, não é uma ó, promessa. É uma promessa. Tipo. Um, um, é, Conversar com Antônio Oliveira A gente também? cobra baratinho, 680 mil reais, a gente já tá aí. Claro. Cada um, claro, né? Cada um porque a gente bom. é valioso. Ah, vai achar outro com ele no mundo? Não. Não. Vai achar outro Não. ralha madeira? Não. Ah, claro, um já tá bom, né? É. Vai achar outro beto madeira? Não, um já tá ah. ó, melhor que bom. Se um, tivesse mais... meio já tava ótimo, um já, olha, tá complicado, gente. Tá, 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 tá bom, tá bom, vamos lá, vamos em frente. É, mas a gente. Você... Nossa, sim, ainda. Uh, terminou já a DFJTF? Oi? O quê? Qual? Uh, hoje aqui, ó. Uh... Ah, peraí, deixa eu ver. O que é que falta mais FJF pra gente Vamos ver, eu acho, que, eu acho que foi tudo. É? Uhum. É, eu acho que foi, eu acho é, FJF E, que a, e, a, e a, Copa, a Copa... Sermofu? Sermofu, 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 Sermofu também. A Copa Sermofu? Sermofu já foi? Já foi também. Vamos pensar? Pensa, pensa. Ah, tem a Copa América ainda. Tem a, a, Copa... a Copa do Mundo Feminina. Vamos. Vamos, é vamos vamos vamos, Vamos pela Copa Feminina. Copa Feminina? Vamos lá. Ok. Então, vamos vamos lá. preparado, Ralli? Então, vale está preparado. Feminina, a gente, a então. gente vai falar da Copa do Mundo Feminino agora, vocês já sabem. Como a gente é uma, muito bem estruturado, nós vamos chamar todas as jogadoras do Brasil aqui. Claro, todas. Todas as jogadoras. A gente quer todas as jogadoras aqui. Isso. Então, a outra. Vamos na outra hoje, Rally. Essa aí. Elas chegaram. Já estão aí Ale. todas Palmas as jogadoras. Meninas. Pode, Aplaude. Pode, jogadoras que palma. serão campeãs. Vamos ser. Ah, lembrando, a seleção brasileira já saiu quem ela vai enfrentar, ok? E olha, é a mais difícil o Brasil pegou. O Brasil, a seleção brasileira feminina vai enfrentar nada mais, nada menos que a seleção da França. É a mandante, ok? A seleção Digo francesa coisa, nós é a anfitriã. queremos é, é time bom mesmo, queremos jogar é. de time bom. Nós queremos ganhar de time bom, não queremos time ruim, não. É. Porque nós vamos enfrentar é. os Estados Unidos é. na final e ganhar de 2 a 0. Oi, Jale. Oi? Ganhar descurso de algumas Ah, tem. Ganhando não, já tá não bom. Teria, não ah, teria. mas olha só, vocês de preferem um, como? Ó, ganha de um monte de time ruim e chega lá na final. Ou pega um time bom, e perde nas oitavas. Eu não, eu só sei que nós, como no, nós, nós estamos aí no passo a passo, cada degrau de, de escada, nós vamos ganhar da França. Ah. Né? Tá. Vamos ganhar da França de 3x1. 3x1? 3x1 da França. Tá bom. 3x1. Pra nós não, não abusar muito, não queremos abusar, tá? Ah, tá queremos bom, tá abusar. Bom. Eu acho que a seleção brasileira tem capacidade de ter nome, ter jogadores, né? Ter jogadoras. Eu acho que é possível. Ok, então tá bom. 3x1. 3x1, Brasil. Eu vou de. 1x0. Um, um, um golzinho Michuruca, Cauã? 1x0, França. Não tá botando fé, Cauã? Eu não boto fé. Vai ser 1x0 França. <laughs> Aceler... Olha, gente, se eu não sei é me errar, entorce pro Brasil, a gente torce e tomara que o Brasil ganhe, tomara que o Beto acerte, mas é muito difícil, vai ser 1x0 França, se não for mais. 3x1 dando show em meio de campo. É. O foi de 1 a 0 Brasil. É, ah, a o Raio foi de 1x0 Brasil. O Ralian sabe que eu... nunca acerta palpite, Sim. então já é. Só para me contrariar, ele falou 1x0 um Brasil e depois de 1x0 França. Eu gosto que o Brasil jogue com um time bom. A França é um time bom. O Brasil é um time bom. Vamos vamos três. Vamos ficar mais. A, partida, a, o, o, a vitória fica mais gostosa, melhor. Amanhã já tem mais jogos ok, da, da Copa do Mundo feminina, as oitavas de finais. Tem Alemanha e Nigéria. Claro que eu vou trazer para Nigéria. Claro, Nigéria. 1x0 um tá bom. 2x0 Nigério. Ou 2x0. Bota Paco Covér aquela mulherada. É, dois a zero. lá. 2x0, vou contigo, estou contigo. 2x0. Muito a zero. bom. Noruega e Austrália, eu vou de 0x0 e a Noruega avança nos pênaltis. É? Isso mesmo. Eu vou. Pode, não, não, sem, palpite, sem palpite. Tá bom. Agora no domingo tem Inglaterra e Camarões. Camarões. Camarões, claro. É, 2x0. O também, Camarões tá tem o amarelo e o verde do Brasil. Então, claro, vamos. Camarões, 2x0 Camarões. camarões, dois a zero, camarões. Hum. França e Brasil. Já falei, eu acho que vai ser 1x0 França. 3x1 Brasil. Brasil. Na segunda, agora sim. Amigo. Sem margem de erro, tá? É. Sem margem de erro. erro. erro 3x1? É. 3x1 um no, no seco. No seco. No seco. Sem errado. Sem, sem esse negócio de ficar conversando muito, tá? 3x1. Tá pra gente não ah. bater muito papo aí. Oh, tá. Pra não gastar muito a conversa. Pra não é. gastar saliva. É. Espanha e Estados Unidos, que é o melhor jogo dessa rodada, claro. Dessa rodada, não, dessa fase. Constam duas seleções muito boas no futebol feminino. Principalmente nos Estados Unidos, que é a melhor seleção do mundo. Espanha. 2x0. 2 a 0? 2x0. Vou 2 a 0 Estados Unidos. 2x0, é, é. Espanha. Su porque eu, eu quero que o Brasil ganhe dos Estados Unidos. É? Eu quero que o Brasil ganhe. Mesmo o Brasil não avançando pela França, mas eu queria. Pelo menos. Continuando, Suécia e Canadá. Suécia e Canadá. É. Canadá. Canadá? Canadá. 1x0. Um okay. Eu vou de 1 a 0 Canadá também, vou Sim. concordar contigo. Agora eu vou contar pra vocês: olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ah. É a Ana Paula que vem aqui passa. Porque não sabe, a nossa querida nova contratada, apresentadora chegou aqui. Ô oh, Ana Paula, pode entrar aqui já. Vem cá, vai entrar aqui. Cá, tá arrumadinha já? Tá bonitinha. Que pode vir vem cá, vem cá. Vem cá. Vem o programa estreia atualidade claro, na claro, feira 9. Claro. Só da faltava manhã. Só que faltava. Vamos colocar, é, Chega aqui ficar, no meio. nosso aqui é dar uma aqui. Calma, é bom chegar um pouquinho mais pra lá. Isso, lá só pra um lá. pouquinho, só um pouquinho. Esse é vem cá, Ana, vem cá. chega aqui no nosso meio. Alegrar, já que nós sempre falando em Copa do Mundo Feminino, né? É. Chega aqui pra vir aqui no meio. Isso. Pronto! não falamos que ia, que ia ficar mais alegre, mais bonito o nosso o nosso, a, a nossa TV hoje. Boa tarde, Ana. Boa tarde, Beto. Boa tarde a todos. Boa tarde, Calma. Boa tarde, Ana. <laughs> ah, pois bem. Tu, Olha eu, só. Tu, tu pode passar a hora que eu falar, tu passa o um microfone. Meus queridos, eu trouxe a Ana Paula aqui. O porquê? Eu vi ela entrando essa hora aqui, não sei porquê. Ana Paula, é duas horas, hein, Ana Paula. É duas horas, três e quarenta. Chegou atrás. Depois a gente desconta do salário. <laughs> a gente desconta do salário depois. Mas, Isso. Ana Paula, você vai começar um programa aqui, né? Sim, exato. Pode contar como vai funcionar? Bom, o programa Atualidade vai funcionar vai ao ar segunda quarta e sexta-feira das nove às dez da manhã então junto comigo vai apresentar a Agnes vai ser uma parceria entre eu e ela e vai ter vários temas né então um deles é o tema cultural da região então vai mais feminino é? isso mesmo vai ter dica de maternidade dica para casa dica de moda Vai ter. É... Dica de beleza? <laughs> claro, a gente tem que é. manter a pele bonitinha. Sim, tudo tá mais. A gente tem mais. Vamos desistir. também falar sobre a parte cultural em geral como série, filmes e entre outros. Ok. Já para encerrar aqui, quanto você acha que vai ser Brasil e França o futebol feminino? 1 a 0 1 a 0, 0. Para quem? Brasil, né? Ah, Brasil. É, com conc... um gelo aqui no coração. É. Pô, ela verdade. concordou. Mas, vai lá na Paula. Como é que vai dar o palpite contar sobre o programão? Valeu! Essa aí, para quem não sabe, é a nossa nova contratada, gente. É a nova contratada, é a menina da TDS. Nós vamos nem fazer porque daqui a pouco ela vai tirar o nosso crédito aqui. Não vai ficar muito tempo. nosso A gente vai ter que ficar mais bonito, acho. É, ficou mais bonito. E nós ficamos perante a Paula aqui. Nós nos perdemos. A nossa beleza foi para o ralo. Eu, eu acho que a gente vai ter que ficar Caramba. um pouco mais bonito, porque. Olha ali, ó. <laughs> não dá, não dá. A gente vai ter que ficar bonito em qualquer é, jeito. É, jeito, não, né? jeito. nosso visual precisa melhorar. Ah, estamos quase lá, não. Eu tô é, o cabelo ajeitadinho. Sabe aqui? Mais uns 10 anos. Pô, de... O Beto, que tem o cabelo do. <laughs> que é dividido bem bonitão Joga aqui. Joga o cabelo assim, Beto. Joga, joga o cabelo. Não, não Mostra a beleza. Não, Mostra a beleza Só. A minha beleza não é tão. <laughs> ah. Igual a sua. Muito né? obrigado. Igual a desse povo que tá lá. Do Depois lado, te dou um aumento, tá bom? Depois me dá um aumento. Eu dou aumento, favor, eu dou né? aumento. Tá Ale. né? cabelo como... bonitinho. Né? Ah, tá, tá bom. bom. Cabelo bonitinho, <laughs> bonitinho. Mas ok. Aí, daqui a pouco a gente fica igual na Paula. Relaxa. Um dia. Eu quero quando crescer, quero ser bonito <laughs> igual <a> na Paula. <laughs> Vai tá ser bom. bonito, Igual é, daí, pô, O pessoal deve estar tá falando: Ah! Menina mais chegou como tá cantando. Gente, é minha prima. Tá. Não vamos pensar nada ah, errado aí, não. Tá, só, eu fico pensando aí, seus malhos acabaram. É, seus males acabaram. Mas gente. onde é que a gente tá é na Copa do Mundo, né? Continuando então, na. Terça. Ah, tá verdade. Já mais até mais esqueci. Olha, mosca aí, vai lá, pode dar ele ali. Bota ali no Facebook e vamos ter que comentar. Não, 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 olha. Olha, tá tão com a cabeça cheia daquele chroma aqui, que o cara fala alguma coisa e ele vai, no, vai direto pro chroma aqui. Continuando então, abraço pra Simone Bortolato Quadra. É, eu acho que é professora, não sei. Ah, não, é Fábio Quadra Simone. que é. Abraço pra Silvia Mari Wagner Wagner Silvia. e abraço pra ele. Ele se pode cumprimentar. Cumprimenta ele. Romulo Aguiar, grande Romulo, aquele que. Voa sem trégua. Ah, o bicho é, sumiu depois é. que o Botafogo perdeu pro Grêmio. É, Esse oh, mesmo. Ô oh, Romo, oh, oh, oh. pode vir, não precisa ficar acanhado, não. O Eu Botafogo continua sendo o Botafogo. Pode falar um pouco mais perto, Beto. O Botafogo continua sendo o Botafogo, nem né? Mais nem menos, sempre uma grande equipe. né Os torcedores que às vezes são meio chatos, né? Mas uh, releva releva. Lindo. Nem, nem torcedor tem, então tá tranquilo. Mas, <laughs> é só o Rômulo torcedor? É só o Rômulo. Abraço pra Maria Aparecida Constantino, é isso? Ah, tá continuando. É Rômulo Aguiar dando boa tarde. Boa tarde, senhor Rômulo Aguiar. Que olha, depois que o Grêmio perdeu, sumiu mesmo. Vamos trazer o Rômulo aqui pra tu entrevistar ele e, e, e fazer um bate-papo. Não, tem que botar Romulo histórias aqui. do Rômulo Aguiar e do Beto Madeira. Vamos olha... trazer o Romulo aqui fazer um bate-papo, Romulo, eu, nós dois aqui, homens experientes, é, homens de sucesso com o futuro. Futuro? Quer dizer. É Meu Deus, se eu sou o futuro. Já é presente. Né? Olha, você tem noção. Se o Caon é o futuro, eu sou o futuro. Olha, eu, que às vezes esqueço até o caderno na escola, sou o futuro. Complicado, ah, complicado. Pode esquecer o caderno? Pode. Eu, na verdade, o meu caderno, a cabrita comeu várias vezes, mas eu estou aqui. É, eu procurando. conto a professora, professora, o cachorro comeu minha, minha <laughs> tarefa. Ô, não é? O cachorro não gosta de comer tarefa? Não comia a tua tarefa? Não, aí, aí o cabrito acredito que ah, o cabrito, o cabrito tá come certo. papel. Agora, o cachorro, a professora não vai acreditar, nunca em não acredita. Não, mas tá certo. Ah. Eu vou ter ah. que mostrar o cachorro, sim. Toda vez que eu não faço tarefa, é meu cachorro que come. <laughs> Certeza. A professora não acredita. Vamos dar mais um abraço lá, tem um monte de gente que a gente não compreendeu. Ah, aí, tá né? continuando. Oi? Abraço pro Cláudio Assis Silva, Romulo botão, botando tamo junto. Então. Tamo junto, vamos lá novamente. Tamo junto. E botando, vamos sim. Então, só marcar. Ah, só marcar. Um, vamos marcar tsh, tsh, com o Romulo. Manda um direct no Instagram aqui. Claro, vamos fazer um story. Mas continuando, então, a gente tava na Copa do Mundo Feminino. Nossa. E se, aqui. e se tiver mulher aí que gosta de, de, de discutir futebol, vamos convidar também, Calan. Claro, Pode mulheres ser. também, não é só homem, não. Pensa que é só homem que gosta de futebol. Viu a Paula aqui, então? Outro dia eu tava conversando com a Paula e ela que ela joga futebol feminino aí, pinta o caneco. é tá certo. O futebol é unissex. Jogava Jogava, Paula? Não joga mais? Não é. joga mais futebol. É. É. Aposentou. Ah, isso. Vai lá, vai lá. Vai. Aposentou a, já? A, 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 a Paula. Paula já se aposentou, gente. <laughs> ela é? Uma freira que mais futebol que o Uma freira? Qual a freira? minha irmã, ela é pra trás. Ah, tá. A, a corintiana, aquela? O quê? A corintiana? Isso. Como é que é o nome dela? Freira. Ah? A Lili, a freira. Lili, a irmã? A irmã, irmã Lili. Lili. Isso, hoje já é Freira, né? Ah, jogava. nem sei se ela continuou. É, mas é, professora, era irmã. Era, era irmã e é, irmã, e, mas hoje continua ainda dando no, no, no seminário de acordo com a Iris. Né? Então tá, e gostava de jogar bola, canela dura, canela dura, canela dura que é, é, é daquele, é daquele rapa-tudo, né? Meu Deus do céu. Continua um abraço Abra... pro Felipe Leonardo Arce. Arsênio, E também abraço ao Sr. Caetano e abraço para Dalila Agostinho Sartor. Então, continuando, Sr. Beto, a gente estava na Copa do Mundo Feminina. Isso, é, vamos na, lá. Sim, na terça-feira vai ter mais Copa do Mundo Feminino. Que, olha, agora o é um paizinho que você já sabe, né? Você já sabe quando toca o R pelo L. Você já sabe. Sim, meus querido, o, o L... Japão, sim, o Japão, sim, é. o Japão vai enfrentar a Holanda. Vai... Você gosta do L, ralha? É muito bom. Não tem, não tem quem não goste quando a gente fala o do L, Japão. o L do Japão é muito bacana, é sim, legal. O é um L legal. Sim, para comer pastel de frango. É isso. Não contei o Japão. E o Japão vai ganhar de 2 a 0. O Japão. Sim, o Japão vai ganhar de 3 a 0. 3 a 0 sobre a Holanda. Um grande um abraço para toda a comunidade japonesa aqui do Brasil e do mundo. Sim, agora toca. Povo to... feliz, fantástico, Pode, to... pode tocar aquele bum bum, toca aquele bum bum. Tem no um Japão, na China, não, não sei. É tudo igual. Eu não. Japão é Japão. Olha eu não que que acho que O que, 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 que esse cara tá falando? Tá ah, sei falando. lá. Olha, ó. Não, não, nem liga. O que, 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 que ele nem tá falando? Nem liga, lá? nem deixa que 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 lá na tá grana. Ah, tá. Fica lá resmungando. Ele. Olha, vou falar pra, pra você. Eu não consigo diferenciar ah, ó, Coreia do Sul, Coreia do Norte, Coreia, o Japão, pois China. É. Vem é. o cara falar: Coreia do Norte é K-pop, queira, China é K-pop. Nem cena o K-pop. É da onde que é o K-pop, é hein? Um abraço para todos os coreanos do norte, do sul, do leste e do oeste. É, do norte. Todos no, são. Noroeste, sudoeste. No é. São todos bem-vindos aqui não, no nosso canal. Não, vamos assim. É, Como é que é? Não é a. a como é para que é? Todos outro, rusos, para conheço. todos os russos, para todos os iatolás. Isso mesmo, para todos os brasileiros, para todo, para todo mundo. Né, do mundo. É. Os americanos, norte-americanos, sul-americanos. É, envolve nós também, né? Os asiáticos, os... Africanos. Os africanos. É, quem, quem, é oce... quem é do... Ó, quem é do Oceânio é Oceânico? o Oceânico? O Oceânico. Abraço é. para os oceânicos também. Os oceânicos ah, também. Ah, vai para todo mundo. Ah, continuando. É Felipe Leonardo Arsênio. Arsênio ou Arsênio? Não, não sei, tanto, Faz a mesma coisa. Não, não é essa coisa, é que não sei, é difícil. O Steinbeck, Steinbach lá. back É, Stenbach. Continuando então. É, manda um abraço pro meu amigo Felipe Patrício e o Júlio Bertan. E o Stefan. É, o Stefan, perdona e está assistindo direto dos Estados Unidos. Eita, grande pai. abraço. Vamos repetir o nome deles então? Vamos ah, tá. Então, um abraço para o Felipe Patrício, outro abraço para o Grande abraço, abraço pra... Felipe. Outro abraço para o Júlio Berté. Júlio. E abraço, abraço para o Stefan. Stefan, grande abraço. Eles Muito estão obrigado. nos Estados Unidos. Avisa aí toda a galera aí dos uh, dos brasileiros que estão aí que nós estamos no ar. Isso mesmo. Ao vivo, segunda, quarta e sexta, um programa bola rolando sempre às três da tarde. É, na verdade, sempre estamos no ar, né? Porque. <laughs> sempre oh, Muito boa, muito boa. Eu vou ao vivo? Eu, ao vivo? eu vou abrir um programa de humor. Muito de bom humor. essa ideia. De... Estamos no <laughs> de... ar ao vivo. Isso mesmo. Parabéns, Parabéns mesmo. Tem esse potencial. É. é. Ah, o Raleigh falou que eu sou pior que o Zorra Total. Não, o nosso o é... que não tem senso de humor. É. Vai ser melhor hum. do que o Zorra ah. Total. Ah, é bem melhor. Né? O Zorro não é total, o Zorro é parcial. Agora é Zorro parcial. Por, que não senhora, tem tanta graça? Senhora, por favor, eu não saio daqui. Essa aí. Não, essa aí <laughs> vai pro Zorro total. Essa foi horrível. Essa? Tens que melhorar. Eu sou obrigado Tens que melhorar. melhorar. Não é Zorro não, não é parcial? Fosse ruim, foi, foi mal nessa aí. Mas tem esse potencial. É, tem esse potencial. É, Romagar, ah. concorde arruma à primeira divisão do Catar, né? Moisés jogar muito. Moisés jogar muito, parece índio falando. <laughs> ah, lá embaixo, ó. Moisés jogar muito. Moisés jogar muito futebol. Então vou até aplaudir. Muito bom, concordo. Concordo, é muito bom. Concordo com o Concordia. Concordo com o Tá certo. Bem Oi? Abraço para o Emanuel Lima. Emmanuel então continuando, para quem não sabe, o Concordia ainda não perdeu na segunda divisão do Campeonato Catarinense. E... E abraço pro Welter Jesus. E pra quem não sabe. Walter? E abraço pro Welter Jesus. Que já chegou botando Lula livre. Parabéns, bota ali. Ele botou ali, ó, hashtag Lula livre. Ah, tá bom, Lula livre. Tá bom, Lula livre. tá bom, hashtag Lula livre. Nós queremos o mundo todo livre. Não queremos ninguém pra querer. Festa, festa. Festa, não. Isso aí claro. anima. O cara chegou animado. Não sei, toda vez que eu vejo alguém botando alguma coisa. Lula livre, eu não imagino um cara. Falando Lula livre. Não, imagina, o cara quer o é Lula livre! Nossa, é, o Lula tá livre, falando. pronto. nós também queremos o Lula livre aí, todo o programa um Lula de, livre. O programa esporte, queremos. a, a é. coisa que a gente menos falou hoje foi esporte. Mas Continuando então, é Pelo Roma Pedro Guerra. O Pedro livre, o Antônio livre, o Lula livre, todo mundo livre. Qual? Pra nós tocar esse Brasil, esse Brasil, um tana, país democrático, um país tana, justo. Tana, então tana, queremos tana, todo mundo tana, livre, tana, povo bom. Tá, tá, tá. até a musiquinha tana. com você falando. Oi? Um abraço pro Raco Cristilma e o Romo um Aguiar Botano. Ficou show de bola esse estúdio. Vocês estão de parabéns. Muito obrigado. Porque não sabe, o Beto esses dias, como ele foi olhar o. <laughs> a gente contou pra vocês. Eu olhei pra cá, caramba, É porque, tipo, mas, pra, pra, tá você... bonito. pra vocês. Tá aqui aqui, é. ah, ó, é. tá pra vocês ah, aparece aqui. É, pra vocês aparece aqui, mas pra nós é verde. Eu tava com o dedo aqui, o Beto na quarta-feira não muito acostumado foi olhar aqui, né? É. Mas pra nós tá tudo verde. Não, pra, pra nós agora, agora não, agora está aqui ó, Tem a Marta, tem a meninada toda Que coisa bonita Olha que coisa vamos, mais linda, mais lá? cheia de graça É a Marta que vem e que passa vamos lá? Continuando é, Agora não, continuando O Elter Jesus, parabéns ao programa Como o novo estúdio Okay. Show de bola. Obrigado, Helder. É, e o Antônio Oliveira, em vez do Halha ficar falando mal de vocês, ele tem que falar no microfone primeiro. É isso aí, agora gostei. É isso aí, vamos botar ordem na casa, caramba. Ralha, aprendeu, né, Ralha? Tem, é... né, tem quem manda aqui, né, Ralha? Tem um quem manda. E outra coisa, o, o Antônio é uma voz ativa e um homem que tem que ser respeitado quando fala. A voz do Antônio é a voz do povo. A voz do povo. Isso. Quando o Antônio fala, tem que ser ouvido. Ouviu, Papudo? ver? Fica ainda assim, nessa salinha aí, no anonimato, fica falando lá, a verdade. Lá. É, fica lá no canto, aquele negócio é... escuro lá. Não sei Vamos botar por quê. uma câmera pra ele, pra todo mundo ver que ele tá lá também. O cara... Não, fica... é. como é que o cara fica lá no escuro? <laughs> tem até um capacete lá no canto, ele fica lá <risos> sozinho. <risos> é. Não, o Ralha é um cara que tinha que ficar com o microfone. Ele é um, um cara Z Que não precisa aparecer. Que não é Z. Ah tá, vai, explica. Espicizê. Explica então o que seria isso Z. Eu vou explicar na próxima... Ah, O que é um Spcc. C? Spice Z é um ah. cara que não é SPCC. E C. E quando ele não é spice C, ele é spice Z. Falei tudo e não disse nada? É isso dizer, vamos continuar o campeonato? Hale, <laughs> vamos continuar aqui? Não. Vamos para frente? Eu vou chamar o professor. Professor Rale? Isso aí não tem explicação. Não tem explicação. Diz o Rale que não há explicação pra isso. É porque só os de KI elevado conseguem entender. Verdade. Pega Vamos... essa aí, ralho, ó. Pega essa aí, ralho, ó. Viu? Bate aqui, Beto. Te salvei. Te salvei. Isso. Não tem essa. Ah, mas... aí. Beto? Agora aí o cara Ah, Beto, o Species Z, Species C não exige. É porque vocês não são especialistas. Tá aí. Ah, você precisa falar mais alguma coisa? Não. Então tá pronto. O Walter diz: O Seleção Brasileira. Oi, Ralha? Depois dessa piada, não mais nada. É, nunca mais. <laughs> é. é. <laughs> é. é. <laughs> mas ah, foi o boa. O Ralha disse que essa do Species Z. Foi a piada mais fria que ele já viu na vida. Ah, foi boa demais. Eu gostei, eu gostei. Eu, eu também gostei. O Rafa é, não tem, não eu tem fiquei, tempo o humor. É, fiquei aqui um tempão sem entender nada, com nada. Mas é isso aí. Mas isso é aí. o segredo da coisa é, é, é o desafio quando a gente não entende. É Isso, isso mesmo. mesmo. Eu também tô procurando entender isso que eu ouvi há muito tempo. Ainda não sei o que é que é eles então vamos em busca. Ok, vamos lá. É, o Elton diz, seleção brasileira feminina vai dar show contra a França. É isso aí, Elton. Gostei, é isso aí mesmo. Ah, já falei. 3x1. Já falei. Olha, tô... a, torce, a gente torce, a gente torce, tomara que a seleção brasileira feminina avance. Não, eu, eu, eu tô com o Elton, vai ser show de bola e não tenho sombra de dúvida. Não é Nostradamus, é o Beto Madeira falando. É, é, Previsão certeira, 3x1 Brasil. Eu acho que já que vai ser 1x0 ali a França, a seleção francesa é muito boa. Vamos lá, querido Bocão, já comentou ali, já li, mas vamos lá, vamos, né? vamos lá. soltar aqui. Estúdio top, concordo, Bacana. concordo, concordo. Concordo. O que estraga são os apresentadores. <laughs> Olha, ah, eu, eu, con caramba, eu concordo é também. Eu concordo não, nas não duas. Não, não concordo né? nem contigo, nem com ele. O que, que é não? isso, rapaz? O que, que é isso, rapaz? Na próxima, vamos entregar fazer o ralha. Os meninos bonitos desses. O ralha vai ah, fazer um o menino, programa. Vocês menino. vão ver o ralha fazendo o programa. É. O ralha o o tinha um programa, não tinha? O Raio tinha um programa, mas aí nós dispensamos ele. O programa era muito ruim. É, ninguém gostava, ninguém, ninguém gostava. Gosta. É, é. Escutar o Raio aqui, ah, mas o Wolverine deu uma facada em então. tal. Mas era bom. Eu, é, eu, eu, pode, fala voltar, nisso, pode voltar, pode voltar. Falar nisso, na última, nós entrevistamos aqui o, o Eduardo Felipe, o melhor barbeiro de Morro da Fumaça. Eduardo Felipe, entrevistamos aqui na última terça-feira, na última quarta-feira, isso mesmo. No... É, isso mesmo, quarta. Quarta-feira. E o Eduardo, depois que nós terminamos o programa, nós ficamos aqui conversando. Ele, a esposa dele, o, o Volney de bem, o Rari e eu falando em desenho animado. Eles ficaram animados. Vamos... Ele, Quero ver ele animado, fazer o Goku na minha ele, cara. Eles ficaram tão animados que nós vamos criar uma mesa redonda aqui para falar só de desenho, só de, de, de quadrinhos. É. De revista e quadrinhos. Duvido ele fazer o cabelo do Goku em mim. É? ah você for... o oh, se... Ah, não. meu só o é teu cabelo, o teu, teu cabelo. Vai, vai ser feito, o Eduardo já combinou. No ar nós combinamos aqui, ele vai cortar o teu cabelo ao vivo aqui. Ah, o que é, Beto? É que eu quero não, deixar não o tem. cabelo grandão. Não, não, é o cabelo do Goku. Isso mesmo. Então, o cabelo do Goku é grandão. Eu vou, então tem. Vou... Nossa, vocês vão ver isso. Eu vou não, deixar o cabelo eu... desse tamanho aqui, ó. Eu... Mas é, é o cabelo tá do, do Goku, Vou eu vou, eu vou fazer careca. Quando o cabelo chegar no ombro. ah, eu tô falando pra vocês. A partir de agora, não corto mais o cabelo. Até dar fazer o cabelo do Goku. Até é? fazer o cabelo do Goku. Vou deixar, eu vou deixar crescer até aqui, uma coisa Vamos aqui por ver. aqui. Só tá um pouco pequeno ainda. Vai demorar, provavelmente só no que vem. Vamos gente. pegar essas imagens aqui. Vocês podem Raleigh, depois salve essa hoje? imagem que aí. Que isso aí vai ser nossa prova. Que de fato é segredo. Que dia hoje? Que dia hoje? Hoje é dia 21. 21. De Aí, junho. 21 de junho de 2019, eu estou falando. Só vou cortar o cabelo depois de fazer o cabelo do Goku. Show de bola. Por isso, primeiro eu tenho que deixar crescer um pouco, né? Só um pouco. É, vamos um abraço lá? Vamos lá? Abraço pra Andresa Raquel. É, abraço pro José Fernandes Madeira. Grande José! Mas, tá isso... lá, mais um. Virou quadrilha. É, virou quadrilha. Virou quadrilha. Ferrari um é Madeira, Beto Madeira, José Madeira. Virou esse programa, virou quadrilha. Isso mesmo. Isso mesmo. Ó, vamos fugir porque, olha. Eu não tenho nada eu. eu sou Oliveira. E tem o Cauã também que. Não, o Cauã não é madeira. Tu não, não admites tudo, né, Cauã? Não. Tu não admites Não, não, misturei. Mas Vamos eu sou eu o madeira. Só que a gente tá lá, ah, sou, José? pra quem não sabe, sou madeira de coração, né, gente? Sou madeira de coração. Madeira de coração, tá claro. Continuando. Abraço pra Jordana Graciano, muitas graças. É. <laughs> muito. Haha, muito boa. Eu tô me que, eu tô superando. Abraço pra Tele e telinha, telinha Constante. Ó, oh, a Tele na telinha. Ela termina, podia fazer termina, um programa, termina, entendeu? Até ali, ah, na telinha. É. Tá. Muito bom. É Abraço. Continuando, tirando Aguiar. Uruguai vai ser campeão da Copa América. Concorda? Não. Não, ô Romo. Aí Romo, não. Tu não. sendo um futebolista. Né? mesmo de mentirinha, mesmo não acreditando, tu poderia que o Brasil vai dizer que é, o Brasil vai ser campeão? Poderia, poderia. Oh, não, fiquei magoado com o Rômulo agora, não, mas agora ok. Deu um tiro e o Brasil é feminino que... vai ganhar por 1 a 0. Hã? Ele botou, a seleção brasileira feminina vai ganhar de 1 a 0. 1 a 0? É, já melhorou, pelo menos já salvou. né? É, já salvou Depois um pouco. Depois do furo é. que tu deixou Mas ali, Rômulo, okay. agora tu já melhorou. Tere te, telinha constante botando é, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, tere telinha. E continuando... Ah. Sim, é, se o... nós criar esse programa, vamos chamar ela aqui pra ela fazer parte tele aqui do nosso programa. Tere na telinha. Nem que seja pela... A, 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 p, p, pela TVzinha lá que a gente coloca Sim, lá do ladinho lá. Tele na sua lá. telinha A tele na sua telinha Isso Muito bom mesmo. Continuando O Bocão comentando ali 7x1 França no Brasil Bocão? Bocão o... Boca grande, hein? O bocão Oxi Tu tá sabendo a, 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 a praga que tu tá rodando, Bocão? É o 7x1, filho 7 a 1? Não dá de brincar com o 7x1 Não Não dá Mas ok A França no Brasil? É Tu quer repetir aquela coisa? Eu não quero. Essa tristeza toda que aconteceu pro nosso Brasil? Aí não dá certo. Ô, Bocão, nem de brincadeira, caramba. O sete é uma gol, eu vou embora. Nossa, não. Não, vou. Nossa, ou ele pede desculpa. Ou ele pede desculpa. Bota a música fúnebre aí, Rale. Bota a música fúnebre aí, porque. A coisa agora é feia. Quem é o cara mesmo? É o bocão? É, o bocão. Nossa. É, eu, eu cantei a música do Titanic. Não, não. Caramba, não. Bocão. Isso Nossa, maravilhoso, 7 a 1. Eu tô traumatizado. Eu tô traumatizado, ah, eu tô traumatizado ah, ainda favor. do, do, do 7 a 1 da Alemanha, oh. cara. Aí tem que tirar o por quê? A do no lugar do... Mas é uma música... Não, não, Como não. é que <laughs> é? <laughs> <laughs> Como é que é? Essa música do Caan não é fúnebre do Titanic? Caramba. Não dá nada. Vou acabar com eles ficam ele fica bem assim. É, é bom, eles ficam ele fica bem lá na face Eles ficam bem assim, ó. Eles ah, ficam ele fica assim, ó. Ele fica o um grandão ali atrás. Só que não quero nem um grandão aqui atrás, tá bom? É, nem um grandão e. Eu não tô afim de um grandão aqui atrás. Não queremos nem um grandão, tá ouvindo, Bocão? Nem 7x1, nós vamos ganhar o jogo da França, caramba! Que isso? 1x0, França. É. 1 a zero. Vai ser 3x1 França. O Calonde disse que é 1x0. 1x0. Se o 7x1, Brasil? Bra 3x1. A, a <laughs> 3x1 <a> <laughs> Brasil. Brasil. O Beto falou vai ser 3x1. 3, a 1, 3 a 1 Brasil. Tá, eu vou de 1x0. Né? É, o bocão avacalhou aí, tá vai louco, olhar? rapaz. De acordo com o está no Pará. tá. Então um abraço aí pro pessoal do Pará. Grande abraço pro pessoal do Pará. O primeiro paraense aqui, caramba. Poxa ah, vida, pai, gosto, que Pará. coisa é, boa. Um grande abraço pra todos vocês. É, compartilha aí, todo mundo tá nos assistindo aí, compartilha aí e manda recado, queremos falar da sua cidade, queremos falar da cultura da sua cidade, queremos daqui a pouco vamos estar conversando com pessoas aqui na nossa telinha, lá e nós aqui, ele lá e nós aqui, vamos em breve, tá bom? Isso está muito perto. É, muito, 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 muito perto de nós realizar essa essa, inclusive lá dos Estados Unidos do Pará, raio do Japão, parte. do então... raio que o Pará... Não, do raio que o pai, não, né? Do raio que o Pará não, não Em qualquer não lugar do quiser. planeta. É. Isso, meu, vamos estar. Nosso aluno aqui vai aparecer duas telinhas, um de lá e aqui na mesma telinha ali. Show de bola, bacana, é. de lá, aqui, de bola, bacana é. né? Um ah, grande abraço para todos vocês do Pará. Não, não, não. Oi? Ah, tá, continuando. O autor diz, os Uruguai sofreu para empatar com o Japão, não ganha a Copa América. É, eu também Uruguai não ganha. Dando uma... Contrariando ali o... O Romulo. O Romulo, né? É, eu também acho, o Uruguai não ganha, não. Nossa, ou Você vai é ser o Brasil. Mas não campeão. fala nada pro Romulo, meu amigo, mas eu acho não. o Rômulo o maior pé frio que eu já vi. É, Pera, é. Tá não fala nada. Fecha aqui, fecha aqui, fecha aqui. É, vocês aí, o Romulo não tá ouvindo. Ele não, pode, ele não vai escutar. O Rômulo é muito pé frio. É muito pé frio, né? Tanto que ele, ele é botafoguense e botafogo nem, nem sabe o que é título. Que naba, meu? É? Tá, tá acontecendo é isso? isso? Olha só, falando em botafoguense, ah. Matheus Madeira, lindão! Ô seu lindo! Maravilhoso! Mar... Matheus Madeira. Quarto madeira aqui é, hoje. Uma quadrilha, Fê. A quadrilha. quadrilha Montamos uma quadrilha. Vamos, montar. José José Fernandes Os Madeira, metrárias. Beto Madeira, Ralha Madeira, Matheus Madeira. Quadrilha formada, é. tá tudo e, pronto. E o Cauã, assistente dos Madeiras. Isso mesmo. É, show de bola. Vamos assim, ó. A quadrilha eu, completa aqui hoje. Um dia eu mudo, eu mudo meu nome pra madeira. Eu vou botar madeira no. Nome. <laughs> Bota madeira é. no seu no sobrenome também. Oi, Ralé. Ah, tá. O eu Antônio eu do botando Brasil, sete anos na França. Bom, bom. Bom, agora, bom. É o, já o. o... Ah, agora. Sim. Esse, esse Rômulo, ele é pequeno, cara. Vamos falar aqui de Rômulo. Foi o Antônio Romulo. que botou, rapaz. Ah, foi o Antônio? Não, rapaz, é o Rômulo. Ah, o Rômulo é, é o maior pé frio. Cara, o é o, é o, é o Antônio, vamo, Antônio. Vamos, meu fogão. Pra cima deles, Botafogo. Meu, meu Botafogo é gigante, cara. Ah, tá. Abraço pro Carlos. Ed... Boa tarde pro Carlos Eduardo Virabaiá. Mas, meu, Botafogo é gigante. E o Matheus Madeira, vamos, Brasil. Meu, esse cara é perfeito. É madeira, é botafoguense e ainda o que? A favor do Brasil. Tá certo. É, não, não. E depois é o seguinte: ó, o, o Antônio Oliveira agora é, desmontou o bocão. É, desmontou. 7 a 1 Brasil. É correto. 7 a 1 Isso mesmo. 7 a 1 Brasil. Pra quem não Pronto. sabe, gente, esse Matheus Madeira aí, ó. O Matheus Madeira. É, eu quase nunca vi ele, Tazinho. Quase nunca. Daqui a pouco eu vou ali encher o saco dele ali. Mas ok. Só que é gente não, boa, eu gosto dele. Gente boa, mas eu vou. É, eu não gostava com... muito. Vou... Mas depois que eu soube que, que ele tem o um sobrenome Madeira, eu comecei é. a gostar não, desse. Não, eu vou chegar, eu vou falar bem real pra ele. Esse cara aí, ó, ele poderia ter sido profissional. Poderia. Mas a tal da. Preguiça. Ele não foi. Eita barbaridade. Sim, gente, ele poderia ter Ei, se posicionado. Dormir em cima pra... da bola, hein, Matheus? É, Bonito, é, hein? Vez, né? isso aí, ó. Bonito, hein, Matheus? Que coisa feia. Que coisa feia, hein, Matheus? E eu tentando, mas não consigo porque eu sou ruim, né? e, ele, e com esse futebol, cara, esse cara que era pensado. bom é mas, ah, mas hoje ele gosta tanto do futebol ele que ele, ele é, deixou uma embaixo da blusa para ele é <laughs> tem uma tem uma uma, uma bolinha aqui é, Aí, é uma isso da preguiça ele comeu a bola engoliu isso a bola mesmo. o Romulo botando, o Brasil sofreu para empatar também não não o Brasil não o Romulo falando errado agora o Brasil não sofreu nem um pouco para empatar com a Venezuela só deu o Brasil o jogo inteiro cara Vou ter que contrariar, ok? O Brasil não sofreu nem um pouco pra empatar com a Venezuela, tá bom? Nem um pouco mesmo. É, vamos Porque lá. A, Mat... a Venezuela teve poucas chances é, de gols, né? É, teve mais chances. É. Matheus Madeira, tá passando pela mesma fase que a minha. Haha, <laughs> isso mesmo, gente. Eu não tenho vontade nem de jogar bola. É, Aí só ela... que a única ah, que é ah, diferença é que você. o Cauã tá jogando e tu comeu a bola, Matheus. Engoliu a bola. a bola, Matheus. Matheus Madeira, quero ver você Caramba, agora. Caramba, um o que joga bola, jogava, Olha jogava só. hoje, já não joga mais, né? Oh, tá certo, Matheus. Não, aí. Matheus, Madeira, eu quero ver você agora. Relaxa, a gente vai se ver, a gente vai resolver na mão. A gente vai resolver na mão. Eu vou aí hoje, ó. Falando. Não, chegando bem perto aqui, ó. Eu vou aí hoje, daqui a me pouco. Ouvo, é... Me ovo, me ovo, hein? ovo. É, me, ou, me ouça, né? Na verdade, me ouça. É, olha só. É quatro e pouquinho agora, daqui duas horas eu vou estar tá na tua casa, maluco. Mas tu se prepara. Mas tu... E vai dar o que falar. Ó, vai dar o bicho, tá bom? Eu vamos, conheço vamos sair bonito, na mão. Bravo, eu bravo. Conheço. Bravo. e sessenta vamos resolver na mão. Isso mesmo, vamos resolver no FIFA. Como é que é no FIFA? que, claro, que é isso? Vamos resolver no FIFA, playzinho, né, videogame? Ah, vamos resolver vamos no videogame, vamos resolver no videogame. Não Oi? Não é, diga não à violência. Voltando... Violência. É, ok. Voltando aqui ah. com a Venezuela pra falar com o Rômulo. Tá, vai. Pra falar com Pode o Rômulo. A Venezuela, ela... É uma tranqueira desgraçada que não é fácil. O time que com vai jogar com 11 jogadores lendários. Não, e, e o cara jogou bola, só porque é a Venezuela. porque a Venezuela é um, é um paísinho aqui. Não é um que acabou esse negócio de Copa. De, de... Claro, com, a, com algumas exceções aí, né? Mas a maioria são jogadores, são um time top. Jogam bem. E a, pra conhecer melhor o Brasil do que a Venezuela, eu duvido. Tá, já que estamos falando de Copa América, Rálio, vai lá. Agora, já entramos na Copa América. Depois a gente complementa ali, Rálio. Vai lá. Ó... Vamos lá, a gente está falando de Copa América, então já vamos mudar, porque a gente vai entrar na Copa América, pra meus queridos. América, vamos lá, no 3, 1, queridos. 2, 3. Sim, meus queridos. Queridos, entramos na Copa América. Na Agora Copa sim, ménica. pra quem não sabe, o símbolozinho da Copa é Boca. Seu vai pro lado. O título, ah. o troféu que a gente vai levantar esse ano. A gente vai levantar, bom, velho, ano, a gente que vai, que levantar, isso, a gente tá vai levantar essa querida taça. Eu já estou com saudade. <laughs> que, cara, tá, vocês tinham que ver sem isso aqui. Eu tô que nem um retardado, passando a mão num pano verde aqui. Mas pra vocês fica certinho, né? Mas ok, continuando, vamos lá cumprimentar o pessoal. Olha, vamos lá. É, abraço do <laughs> <pro> Bruno Treze. <laughs> Abraço pro Alexandre Brina. Abraço pro Zulumar. Zulu Zulamar. Abraço pra Zulamar Rita. Eu Oliveira, um abraço bot... a todos. E o Antônio Oliveira botando. Calma. Tô esperando você aqui no meu programa. Pro... No meu programa da rádio. Só convidar, né? Só convidar. É, o Bruno 13. Isso mesmo. O Bruno 13, na verdade. É empatar com a Venezuela em, genju, em jejum é o fim dos tempos. Verdade, é complicado empatar com a Venezuela. Mas, como dizer, eles jogaram com 11 embaixo da trave, né? e o Brasil jogou bem eu não sei claro que eu não sou lá nenhum nenhum expert em futebol mas eu achei que o Brasil jogou bem e, e, e aqui, aqueles, aquela rapaziada da Venezuela fizeram o um jogo que feio, eu, fizeram, feio fizeram o jogo um jogo mesmo para garantir o resultado que eles queriam. Um empate... Olha, na real... Queria um empate, e perder de 1 a 0, os tava bom pra eles. Os venezuelanos perdessem de 2 a 0, tava bom para eles, acho. Só que eles tiveram a... E eles jogaram para isso, gente. Jogaram para isso, né? O Brasil não conseguiu entrar, fez dois gols, mas se não tivesse a regra do... É, para que árbitro, terceiro, do eu, eu, árbitro? Não, fala para vocês. Eu, corintiano, tô sofrendo com isso aí. Não, se não tivesse esse segundo árbitro ali... Nós teríamos ganhado de 2 a 0, porque mudou o esporte. Agora roubado? Vamos ver. Sim. Nós vamos ver já nessa Copa América diversos times bons que eram para ter ganhado e não ganharam porque foi anulado um, dois, três gols. Que no passado não se via isso. É por conta Quantas de... vezes o Brasil ganhou de dois, três gols que não era? Quantas vezes a Alemanha ganhou de dois, três gols é. a mais que não era? Isso significa roubado. Que era, tinha <laughs> problema, claro. <laughs> Agora não, tá bom. Não, Olha, não, não. Rale, é que na verdade o jogo aconteciam os gols. Aconteciam os gols e os gols eram validados. Hoje já não acontece mais. quer dizer a gente Mas, tá então vendo então que, está que certo a coisa ficou. Hoje, gols... né? Cla... hoje tá certo. Hoje tá certo. Tá então, certo. nós não vamos ver mais assim: grandes Agora equipes, vai ser que... equipes ganhando com grande diferença de cam... jogo. C... Não, Agora não. Vai, o campeão vai ter que ser campeão justamente. Vai ter que fazer muito, porque antes. A... Ah, a Inglaterra aquele ano foi campeão da Copa do Mundo com um gol que não havia entrado. Hoje não seria campeão. Vou não ler. Pode, seria. pode arrumar ler ali, ó. Deu. Pronto. Ou agora não seria porque tem um árbitro de vídeo. Agora o campeão não vai ter essa... ah, foi campeão porque roubou, tal, tal, tal. Não, o campeão vai ser campeão por méritos. E se botar o árbitro de vídeo, não sei se a Alemanha fazia 7x1 no Brasil. Não sei ah, se fazia. Não sei. Tá? É, não sei se fazia. Talvez fazia só cinco, né? Talvez fazia menos, né? Só cinco. É, talvez seria não, quem só sabe cinco. Num jogo, quem sabe, num jogo anulado já mudaria todo ah, o era, cenário, anularia né? Anularia sete gols, né? Vai é saber. É, seria bom. Continuando, abraço pro Diego Sorato e a Zula Marrita tá botando. Boa tarde, Beto. Boa tarde, Zula. Que alegria recebê-la aqui conosco. Seja abraço pro Bortolon né? da Costa e o Antônio Oliveira. É, todos os dois gols do Brasil estavam em impedimento. O VAR acertou. Olha só, olha só, não. Olha só, estava, olha só. Estava, não, não mas agora... se não tivesse o árbitro de vídeo, de vídeo, não estaria. Vou contrariar. Ok, do Firmino estava em impedimento, o que o pegou no Coutinho e depois o estou pegando no Firmino. Mas o outro é, não estava em impedimento, na minha opinião. Ou por quê? Ou se a bola tivesse sido pegado no jogador da Venezuela, ele parado e desviado, ok. Aí pra mim Uh, não teria seria impedimento por conta que ele não teve a intenção, mas como o jogador da Venezuela, abriu o seu campo de corpo aqui, ele abriu, daí a bola, a partir do momento que ele abre, a bola pegou nele e dizio, oh, é dar outro lance por conta que ele teve a intenção de jogar a bola para lá. Diferente se a bola vim bater nele e sair. Não, ele abriu a perna e a bola foi para lá, aí seria um novo lance. Por isso eu não concordei com o impedimento. Mas o árbitro lá deu como não tivesse não interpretou sido. De é, forma, é interpretou, né? de, interpretou de outra maneira e por isso ele anulou o gol. Eu não anularia, não, não pra não mim não seria não o gol do Brasil. As Oi? Até as horas. Ah, o Antônio Botourinho, vamos até as 18 horas. Já tô cortando O Rara já. O Rara tá vendo, Antônio, que tá cortando aqui e diz que essa tua ideia é uma ideia. Profana. É profana até às 18 horas. Mas ok. Essa... Mas nós gostemos, né? É, nós gostemos. Pena que então, não vai dar, mas nós gostamos. Essa é a gostemos. minha opinião. Para mim, não seria É que hoje, daqui a pouquinho, Antônio... Senão a gente se acenderia um pouquinho mais. Mas tem um programa daqui a pouquinho, às 18 horas, com o Dr. Flávio Pereira, que é o programa Filosofando. E às 8 horas nós temos aqui a, a lojista Iraci para falar também do comércio aqui da cidade de Morro da Fumaça, ao vivo também às oito da noite, com Beto Madeira. Daqui a pouquinho o Dr. Flávio Pereira, é, é, Beto Madeira, Flávio Pereira, show de bola. Então daqui a pouco tem mais dois programas ao vivo. Se não, Antônio, nós vimos até, não às dezoito, mas até, até meia-noite aqui. Ia ser legal. Então, para encerrar, ok, meus queridos, nós vamos voltar ao nosso estúdio, lá na TV Arsino, nós vamos voltar. Aqui nós estamos, aqui que na é Copa América, vamos voltar lá, lá para o nosso <laughs> estúdio, onde nós começamos, pode lá, nós vamos voltar aqui no 3, 1, 2, 3, não, era o outro Rália, o Rália errou o estúdio e sumiu a camisa do oh. Beto, o Rália errou ali, vocês vendo? Aí, aqui, por tampa por aqui, tampa aqui, ó, pode ir lá, o Rália, no de baixo, é... Hally, ó, nós vamos ensinar o Rália, vai lá no azul, isso mesmo, tá bom. Vai, vai, deixa aí mesmo, nada. Vai lá. Ô, oh, olha parabéns. Estamos, tá ó, tudo bonito Bota aí. o vermelho, bota o vermelho, Ralli. Bora botar o vermelho ali, não tem problema. Tá, vamos lá, pra as meninas. Tá, bota as meninas, bota as meninas aí. Vai, ó. Oh, parabéns, Ralli. Uh, agora... Ah, vamos vamos lá. embora, né? Tá, vamos botar. Bota tudo verde, Ralha. Vamos voltar. Tá ah, falando. deu, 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 deu. Tá já bom, parabéns, Olha, Olha, é, passaram... Hoje já é dia 23, o Hayer conseguiu arrumar ali. Já é dia 23, a gente começou dia 21 o programa. Vocês viram alguns erros técnicos. Que é normal. normal. É. Como eu falei pra vocês, a gente tá tentando se como pode, especializar nesse nosso do Chrome aqui, por conta que é meio dificítimo, ok? gente é bem difícil você falar falarem ah, essa coisa ao é fundo, tal, tal, tal. Não. É bem difícil. Pra vocês terem noção, a camisa do Beto a gente teve que arrumar a coloração ali <laughs> antes de iniciar, porque esse azul, azul, confundia com o um verde. Com o um verde, então Eu fiquei aqui noção. sem roupa, pra quem tava tá do outro lado, eu acho que umas 4, 5 vezes. <risos> <risos> pra quem tá... Ai, uma coisa. Sem camisa umas 4, 5 vezes. É, Caramba. isso mesmo. Olha, é bem complicado mesmo. Tem mais alguém pra nós pra ir pra terminar, nós ali... Vamos lá? Abraço pra. Abraço pra Débora Batista. Mas, ok, então. Foi isso aí o programa de hoje. Chegamos a uma hora praticamente. É, já estamos lá, 4h15, vocês estão vendo o horário lá em cima, porque agora a gente é, Agora a gente tem umas novas coisas aqui, ó. O Raler fez questão uh! de botar o. o a gente horário botou lá, né? em cima. O Raul tem potencial. E aí pro pessoal Nem, nem sugerir nada. Oi? O pessoal nem sugerir horário. É, já tá certo, ficou muito bom. Mas, ok, valeu, Beto. Valeu, Calã. Tudo Tchau, de bom? Isso aí. De bom. Valeu, Rayer. Beleza? Olhando oh, oh, assim, não vou ver ele daqui. E a todo, um esse, é a todo esse povo que esteve conosco até agora, muito obrigado Isso, pela é. sintonia. Ah, ah, continuando, Romulo Aguiar, estou tomando café assistindo vo vocês. São dois Eita, feras. Muito obrigado, Romulo Aguiar. Mas convidar para tomar café não convida, né? Eu vou montar no boi daquele que tá ali na frente e vou vir até lá. <laughs> vou, correndo, vou lá tomar um café, vou lá jogar um play. Mas continuando então, é isso. aí, eu espero vocês novamente na segunda-feira. Torçam pelo Brasil. Lembrando, amanhã tem Copa América, a seleção brasileira, quase esquecemos do mais importante. A seleção brasileira joga contra o Peru, ok? Amanhã às 4 da tarde. Se vencer ou empatar já está classificado. Na segunda-feira eu explico pra vocês quem ele, quem ele pega ou não, mas lembrando, pode pegar até Argentina, pode pegar Catar, pode pegar até Chile, ok? Essa é a situação da seleção brasileira. Então. Até segunda-feira, sexta -feira da tarde. Um bom final de semana para vocês, ou seja, para os mais ingleses. Nice weekend. Tchau, tchau.